Olá, boa tarde. Está no ar mais uma edição do Repórter NBR com as notícias do governo federal. Neste mês, os empregadores têm até o dia 21 para pagar os tributos dos empregados domésticos. O prazo, que geralmente termina no dia 7, foi prorrogado após instabilidade no sistema. O E-Social unificou o pagamento das obrigações fiscais, previdenciárias e trabalhistas. O E-Social foi criado para unificar pagamentos feitos pelos patrões aos empregados domésticos. Segundo a Receita Federal, hoje 1 milhão e 300 mil pessoas têm seus direitos garantidos pelo sistema. O E-Social é um projeto muito maior, que deve mudar toda a forma de prestação de informação do mundo do trabalho. O primeiro módulo do E-Social que foi implantado foi especificamente o módulo para o empregado doméstico, no caso, o empregador doméstico. E ele visa simplificar a forma do cumprimento das obrigações por parte desse empregador e também conseguir com que as informações sejam captadas de uma forma mais correta, mais segura, para garantir de maneira mais efetiva o direito desses trabalhadores. No E-Social, o empregador paga, em guia única, o imposto sobre a renda pessoa física, a contribuição previdenciária, o seguro contra acidentes do trabalho e o fundo de garantia por tempo de serviço. Na guia também é recolhido um valor mensal indenizatório, que funciona como um seguro e será recebido pelo empregado em caso de dispensa sem justa causa. Na plataforma, o empregador doméstico primeiro faz seu cadastro e, em seguida, registra os dados do empregado. A ferramenta passa por atualizações com frequência. Na mais recente, em setembro, o sistema passou a calcular indenizações, férias e 13º salário. Houve uma evolução e hoje as pessoas têm muito menos dúvidas e conseguem utilizar o sistema com mais facilidade. O mais importante é que hoje eles têm um canal em que eles se identificam e a partir dali eles têm acesso a todas as notícias importantes que eles precisam saber em relação àquele vínculo de trabalho que ele tem com aquele empregador. E a Agência Nacional de Saúde Suplementar, a ANS, criou regras para facilitar o cancelamento de contratos de planos de saúde. Paola de Orte traz as informações ao vivo para a gente. Oi, Paola. Oi, Leandro. Olha só, essas regras elas passam a valer daqui a 180 dias. A partir daí, as operadoras elas são obrigadas a aceitar os pedidos de cancelamento também pela internet e não apenas pelo método antigo, que era presencialmente e pelo telefone. A partir do momento em que elas recebem esse pedido, elas são obrigadas a enviar um comprovante de recebimento e em até 10 dias um comprovante de cancelamento. Nesse comprovante, elas devem informar algumas coisas básicas, como por exemplo as regras para contratar um novo plano de saúde ou prazo de carência e também algumas cobranças extras com relação aos serviços que a pessoa fez antes do pedido de cancelamento e multa rescisória caso o contrato tenha sido cancelado com menos de 12 meses. As pessoas que têm contratos por empresas devem fazer esse pedido primeiro pela empresa e se em até 30 dias o contrato não for cancelado, aí sim podem pedir diretamente. Essas regras elas valem também para quem quer pedir a exclusão de um dependente do contrato. As empresas elas podem pagar até R$30 mil de multa caso não cumpram essas regras e os contratos essas regras elas valem para os contratos que foram feitos a partir de 1999, os chamados novos contratos. Leandro. Obrigado, Paulo, pelas suas informações. E estudantes de todo o país participam em Brasília da Olimpíada do Conhecimento, a maior competição de profissões técnicas e educação profissional das Américas. São novos produtos e soluções expostas para quem quiser conferir de perto. A expectativa é receber 100 mil visitantes até o fim desta semana. Um carro elétrico que não polui o meio ambiente com custo muito baixo. Esse é um dos projetos da Olimpíada do Conhecimento deste ano. A ideia do veículo é ser compartilhado, como aquelas bicicletas que já existem em muitas cidades do país. Até eu arrisquei umas voltinhas. A equipe responsável pelo projeto é de Feira de Santana, na Bahia, e levou 5 meses para colocar o carro em funcionamento. Por ele ser pequeno, para uma pessoa, a gente acredita que vai desafogar mais o fluxo do trânsito em si. E ser zero poluente vai ajudar a natureza também.
Outro destaque dessa edição da Olimpíada é essa casa inteligente. Cada equipe teve R$50 mil para comprar todo o material. Um dos itens obrigatórios é o reuso de água, além da geração própria de energia e da redução de consumo. O protótipo da casa Lego, ele foi formatado no sistema modular, ou seja, você desmonta e monta as placas. Apenas uma parafusadeira, você monta a casa inteira. A Olimpíada do Conhecimento acontece a cada 2 anos e é a maior competição de educação profissional das Américas. São 1.200 competidores que vão passar por provas individuais e de equipe durante toda a semana. O que parece uma grande diversão é, na verdade, um instrumento muito útil para incentivar os jovens que estão em processo de formação. O grande objetivo é criar uma oportunidade para a juventude e a família brasileira ter acesso à importância da educação profissional. A educação profissional é, sim, uma escolha boa que o jovem pode fazer, vai entrar mais cedo no mercado de trabalho, vai ter uma profissão bem remunerada, que evolui ao longo do tempo, o salário inicial na maior parte das ocupações técnicas para a indústria é em torno de R$2.000, com mais de 10 anos de profissão está acima de R$10.000, R$12.000, o que é competitivo com a maior parte dos salários pagos nas profissões de nível superior. Em visita à Olimpíada, o ministro da Educação, Mendonça Filho, comentou a importância da iniciativa para melhorar a educação no país. Eu acho que estimula a inovação, a maior conexão entre a educação de nível médio e a educação profissional, vem ao encontro daquilo que a gente está promovendo em termos de reforma do nível médio e, evidentemente, essa é a revolução educacional que a gente quer promover. Mais protagonismo e decisão para o próprio jovem, interface direta com a educação profissional e mais empregabilidade, onde ele vai facilitar a sua inserção no mercado de trabalho, que é uma coisa muito positiva. A Olimpíada do Conhecimento é aberta ao público e todos os projetos podem ser conferidos em Brasília até o dia 13 de novembro. A entrada é gratuita das 9 da manhã às 5 da tarde. E nós ficamos por aqui, voltamos a qualquer momento com outras informações ou às 3 da tarde na próxima edição do Repórter NBR. Acompanhe as novidades também pelas nossas redes sociais. Uma boa tarde para você, um bom almoço e continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal. Thank you.